linda, sogri. Tudo bom? Onde estamos hoje, gente linda? Nós estamos em Washington, ó, vocês conseguem ver uma torre ali atrás. Tem vários museus por aqui, a gente tá indo num outro museu ali na frente, bem bonito, que é o Museu do Espaço e da Aeronave, né? Eu vou mostrar tudo pra vocês no nosso dia aqui hoje, gente. Primeiro eu vou explicar pra vocês por que nós estamos aqui. O sogrinho, ele colocou a menina do meu marido num sorteio pra rolar os ovinhos de Páscoa na Casa Branca. É, sim, onde mora o presidente. E já faz 4 anos que ele tá tentando isso e este ano ela foi sorteada. Então por isso que a gente veio aqui, pra ela poder fazer essa brincadeira lá. E é lógico que nós vamos aproveitar o dia aqui pra poder ver alguns museus e tal. E eu vou mostrar um pouco de Washington pra vocês, vamos lá? Não sei se vocês conseguem ver, mas tá falando National Air and Space Museum. Olha isso aqui, que coisa fantástica. É como que eles voltam. Olha, o nome desse aqui é o Mercury Friendship 7. Que coisa mais linda. Olha, tô falando lá que o astronauta John, ele fez uma órbita em volta da Terra e no projeto Mercúrio, e ele voltou neste negocinho aqui, gente. Aqui tem mais um, mas é muito pequititico. Você imaginar que uma pessoa vive do espaço pra Terra, né? Olha só, gente, o astronauta, pra vocês verem o tamanho, e o tamanho desta nave aqui. Gente, tudo que os cientistas descobriram, tal, sobre os planetas, como ver os planetas e tal. Gente, aqui são os planetas, ó, Júpiter e as quatro luas principais, né? Saturno, Vênus, Mercúrio, a Terra, Marte, Urano, Netuno, e esse aqui é o Sol. Que coisa linda, né? So pretty. Gente, o robozinho que explorou o planeta Marte. Olha que coisa mais linda ele. Ele é grandão. Nossa, a gente assiste na TV, parece que é pequenininho, mas é bem grandão, gente. Olha só. Aí. Gente, planeta Marte, perto da Terra. É bem menorzinho, né? E tem aqui a fotinho dele aqui também. Gente, eles fizeram um globinho, como a gente sempre vê da Terra, mas de Marte, olha. E eles têm todos os desenhos que os observadores viram em Marte, ó. Tinha outro. Aqui eles estão falando... Is the rocks the robots que era? Yes. Uhum. Aqui umas pedras, ó, que os robozinhos captaram. Olha isso. Uau. É um meteorito, é. Uau. E, gente, pra vocês verem o robozinho, que emoção, né? Coisa que eu não vou saber explicar pra vocês, porque, né, assim, tem muita coisa, mas eu vou tentar mostrar pra vocês o melhor que eu puder. Meu sogro, ele é meio apressado, sabe, gente? Então ele não tem paciência de ficar parado pra ver as coisas direito. Então é assim, né? Eu vou ver o que dá, o que é possível, vou mostrando pra vocês. Aquele ali, o Hubble, o telescópio Hubble. Esse aqui eu não sei o que é, mas eu vou olhando e eu vou mostrar pra vocês o que, que é cada um. Este negócio que vocês estão vendo, que vai até o teto, ele vai até lá embaixo. Gigantesco. Olha ali as roupas de astronauta, o pessoal põe na mão e tal. É, gente, nós vamos aqui no Skin Lab Orbital Workshop. É bem apertadinho, então, ó, tem um corredorzinho. E tem dos dois lados aqui, tem coisas e coisas. Mas ele tem aqui, ó, como eles fazem toda a preparação. Aí, ó, tomando banho, né? Que é dentro desse negócio aqui, gente. Toma banho.
Aqui eu não sei o que que é. You can see above. Ah, é, gente, olha, você pode ver aqui em cima. Nossa, que fantástico, olha isso. Você viu o andar de cima também. Então eles mostram o que os astronautas fazem lá dentro. Eles têm todas as partes lá, tem a parte deles tomar banho, parte de controle, parte que eles vão comer e tal, entendeu? É bem interessante, né? Como funciona lá dentro, né? A dinâmica dos astronautas é bem interessante. Eu acredito que Deus criou todas as coisas, mas olha que lindo que eles fizeram em metal, né? Então não tinha nada, tava tudo junto e agora tá tudo espalhado. Olha que coisa mais linda. Gente, é muito lindo. Eles têm muitas coisas aqui no teto, né, do museu, que dá para vocês observarem. E aí aqui, ó, o Hubble Space Telescope é o espelho do Hubble. Olha que lindo. É bem bonita. Eles estão mostrando tudo sobre as partes dentro da nave, né? E aí tem aqui as coisas que eles usam, né? As coisas para se segurar, para se prender, né? Olha que bacana. Esse outro aqui é para segurar os pés dos astronautas, né? E aí aqui dá para vocês verem nas fotos, tá vendo? Que eles estão soltos, mas quando eles precisam fazer as coisas, eles precisam se prender. O que acontece com o seu corpo no espaço? Então vamos ver aqui. Tem uma pessoa dormindo. Como que eles dormem, né? Amarrada. Aí aqui os tipos de exercícios que eles precisam fazer, porque como eles não, eles ficam fora da gravidade, então eles precisam fazer exercício para manter. Mostra muito que tem muita porta, mas ó, que mostra como eles tomam refrigerante no espaço. Que não sei o que que é. Não vou mostrar tudo, mas muita coisa lá. Pedaço de dente, tá? Olha aqui como que as comidas ficam. Tudo embaladinho, ó, como que eles fazem pra embalar. Que legal. Aqui eles mostrando um videozinho do cara como é que faz. A gente quer se mostrar na porta de um lugar pro outro. Olha como que dá pra ver lá fora da janelinha. E aqui é o banheiro deles. Olha que esquisito. Eles têm que pôr os pés nesse negócio vermelho pra poder sentar ali. Bem esquisitão, né, gente? As luvas, as coisas. É isso aí. Gente, olha essa maquete. Tá vendo esses dois carinhas? Seria o tamanho de um ser humano. Aqui é uma base da NASA. Olha que coisa maravilhosa, gente. Olha isso. Vocês acreditam? Olha só, dá pra vocês ver os homenzinhos em volta. Gente, que coisa linda. Meu Deus, que coisa. Nossa, é muito enorme, gente. Imagina que nós é esses bichinhos ali. Isso. Que legal, gente. Todos os diferentes modelos de naves, né? Olha que coisa mais linda. Todas são maquetes mesmo. Olha que coisa super bonitinha. Essa peçonha gigante que tem aqui, ela é a parte de baixo. É essa parte aqui, ó, gente. É isso aqui, ó. Ali fica todo o combustível. Esse é outro negócio, né? Nessa parte ali que vocês viram. Essa parte aqui, cheia de coisa aqui. Ela fica dentro. E, gente, este lindo aqui é o Hubble. Olha que coisa mais linda. Aqui é a imagem dele. A roupa de um astronauta da Apollo 15, né? E foi uma das visitas até a Lua. Ela foi no ano de 1971. E eles têm a roupa que foi usada pelo astronauta e as condições que ele voltou. Aqui já é uma partezinha mais infantil, assim, ó. Eles têm uns pedaços de avião e tal, e tem algumas coisas que o pessoal vai pegando e vai fazendo, mas eu achei engraçado essa parte aqui, porque ele é um pedaço de um avião, e aqui tem todas as cadeiras, ó.
as cadeiras dos aviões, como que é cada espaço, cada pedaço. Super, super interessante. Parte do acabamento aqui do avião, do lado de fora, tá vendo? Então tem aí os assentos e como que é em volta, na verdade, né? A carcaça do avião, vocês conseguem ver aqui, entendeu? Isso que eu gosto, a parte da lozinha. Eu vou mostrar pra vocês a lozinha das coisas do espaço. É quase todas a mesma coisa, mas esse aqui é um museu diferente. Vamos ver o que tem de diferente aqui. Gente, ele parece um Lego, mas ele é menor. Olha que coisa mais linda. Gente, muito lindo. Isso aqui, ó. Você pode construir. 15 dólares. Que coisa linda. Legos da NASA. Que coisa mais linda, gente. Isso aqui é muito caro, né? 35 dólares. Gente, só pra vocês saberem o nome desse museu aqui, tá? É Smithsonian. Lindo isso aqui, essa bolinha. Ela tem o buildzinho também, o Lego de montar. O Einstein, gente. Que bonitinho, de geladeira. Tá 8,50. Ai, vocês conseguem ver 8,50. Sempre procuro, é coisa de pôr na geladeira, porque é um negócio que, né, é uma lembrança bonita de se ter, mas tem que ver um bacana aqui. 5 dólares. Então tem um preço diferente, gente. Mas ó, olha, eu quero um tipo esse, tá vendo? 7 dólares. Mas ele tem todos os museus, ó. Aí, pra vocês verem as fotos de todos os museus que tem em Washington. Muito lindo. Vocês lembram das comidas? Olha, gente, aqui tem queijo. Queijo. É aquele queijo de salgadinho, parece o Cheetos. Aí tem o mesmo sorvete, banana, ó, esse laranja aqui é banana. Esse azul aqui é uva, laranja é banana. Esse aqui é o sorvete, esse aqui foi o museu pra vocês. Aqui de novo. Gente, é muito lindo esse lugar. Assim, o museu do espaço e da aeronáutica é a coisa mais linda, gente. Pus algumas cenas aí pra vocês. Não dá pra filmar muito, primeiro, porque tem muita gente. Segundo, porque tem muita coisa. Muita informação em inglês, eu tenho que ficar traduzindo. E assim, tipo, eu entendo o que tá falando em inglês, mas pra mim ficar traduzindo tudo, então ficou meio difícil. Agora, eu tô sozinha, gente, mas só pra vocês terem uma ideia. Olha que vista linda deste lado. E olha a vista linda deste lado aqui também. Eu tô sozinha porque meu marido e meu sogro foram lá na Casa Branca com a menina, né? Pra ela poder fazer lá a atividade que ela foi sorteada pra fazer. Aí eu fiquei sozinha aqui, gente. Sozinha aqui na terra do Tissan. Gente, então eu tô me dirigindo ao Museu de História Natural, né? Provavelmente vamos ver lá dinossauros, elefantes, essas coisas todas, né? E eu vou mostrar pra vocês. Espero que vocês estejam gostando. Se estiver gostando, não esquece, já vai deixando seu like aí pra mim, gente. Pra me saber que você tá gostando. Vamos lá. Gente, tá vendo esse menino com esse triciclo? Ele é um triciclo elétrico. Eles alugam aqui para as pessoas andar, não se cansar, né? Mas olha essa vista. Gente, tem noção? Que coisa mais linda. O bonito aqui é que no meio de todos esses museus tem essa passarela de gramado aqui, né? Tem as pedrinhas aqui no lado, seria calçado.
E esse gramado todo, então o pessoal senta, anda de bicicleta, né? Tem uma música rolando em algum lugar, o pessoal faz piquenique. É muito lindo, gente. Com um elefantão aí atrás pra vocês, ó. Chegamos no Museu de História Natural. Eu vou mostrar pra vocês tudo que for possível aqui neste museu. É um museu bem bonito, dá pra vocês ter uma noção aí. Vou virar do outro lado e vou mostrar melhor pra vocês. Vamos lá acompanhar comigo. Linda, né? Enorme. É o elefante africano, né? Lógico. Acho que é um dos maiores que tem. Aqui tá a foto, né? Do bando deles. Aí tem tamanho, peso, onde que eles vivem. Bonitinho, gente. Uma janelinha mostrando o habitat natural. Que gracinha. Tá bem aqui na parede dele. Pisa. Olha isso, gente. Que gracinha. Pra vocês terem uma noção do tamanho da dona girafa. Leão aqui em cima. Olha que coisa mais linda, gente. Nossa, que maravilhoso. Zebras. Gente, que tudo de lindo. Olha, cangurus, cangurus, coelhitos. Olha esse canguru, gente. Olha que coisa mais linda, com um nenenzinho na bolsa, gente. Olha que lindo esse canguru. Gente, o vidro dos animais que estão em extinção na Austrália, gente. Olha que dó, bonitinho. Olha esse tiquito aqui na folha. E tem os morcegos ali. Tem esse outro, bem esquisitão. Esquisitinho, é a equidna. Aqui o nominho dela aqui. Olha lá como que ela é. Engraçadinho. Olha o tatu, tatu bola. Esqueci o nome daquele ali, olha lá tomando ar. Olha, gente, que coisa linda de Deus. Gente, é pra vocês, os outros animais. Que lindos, né? Eu nunca vi um bicho desse, já vi um porcão desse, parece um javali. Mas eu não sei se é não. E olha esse aqui. Ó, planeta dos macacos. Gente, tem noção do tamanho desse bicho. Vou mostrar pra vocês. Tem um ursão aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Olha só. Dá pra ver, né? Olha isso, gente. Que medo. Muito lindo ele. Ele tá olhando bem aqui pra baixo.